As piores lavadoras que se comprar vai se arrepender. LES 9. Essa foi a pior lavadora já feita pela Electrolux. Ela não dura muito. A LES 11 vale muito a pena comprar. Ela é muito melhor que a LES 9. BWK13. Mano, essa máquina tem as mesmas peças da BWK12. E também com 6 meses ela já dá defeito. Ela não movimenta as roupas nos níveis altos. BWK14. Essa máquina é horrível. Ela tem mecânica frágil. Ela tem agitações horríveis. E ela é muito barulhenta. E com 1 ano ela já dá defeito. Se vocês forem comprar essa máquina, não recomendo.